Olá, muito boa tarde. Você vai ver a seguir no TV Esportes de hoje. Um papo com dois pioneiros das artes marciais mistas no Rio Grande do Sul. Eu sou o Marco Aurélio Costa e o TV Esportes está no ar. E o programa deste sábado vai falar de artes marciais e de inclusão social pelo esporte. Conosco aqui no estúdio, duas feras com mais de 50 anos de tatame cada um. Fernando Rodrigues Cantes, o Sensei Pelé, hoje diretor do Centro Estadual de Treinamento Esportivo, o SET. E Alexandre Luiz Basso dos Santos, o Sensei Xande, dirigente da Federação Gaúcha de Artes Marciais Mistas, a FEGAM. E instrutor dos mais diversos esportes de luta. Boa tarde, mestres, prazer tê-los aqui no TV Esportes. Boa tarde. Boa tarde, Marco. É um prazer estar aqui, né? Falando das artes marciais e do nosso esporte, nosso Rio Grande e Brasil. Sensei Pelé, começando contigo. Como é que está o SET na estrutura depois dessa pandemia, depois dessas chuvas todas? Foi bem importante o trabalho do SET com o Abrigo Solidário, né? Tivemos 550 pessoas lá, 15 recém-nascidos, animais, e hoje a gente está procurando retomar, né? Revitalizando o SET, né? Cortando a grama, dando retorno às atividades, e a gente recomeçou as atividades com judô, com kickbox, muay thai, a ginástica olímpica, a acrobática, a pista novamente, retomando aos poucos. Xande, vou te pedir uma coisa. Para tu te levantar e contar o nome dessa roupa e mostrar para nós essa roupa, que é bem diferente do que nós estamos acostumados aqui. Nós leigos, no caso. Então, essa roupa aqui é uma roupa de gala, uma roupa de apresentação, uma roupa de homenagem. Então, vim com ela justamente para homenagear o programa, homenagear vocês. É uma roupa que tem uma origem japonesa, né? Ela... é diferente, assim, a gente usa o kimono por baixo, né? Tem por baixo mesmo o kimono que usa para lutar, mas ela tem a ideia, o intuito da roupa, assim, é ludibriar o oponente, né? Para ele não perceber a movimentação. Então, ela tem uma origem de fora daqui do país, a gente usa essa roupa para mostrar o que é o Shaolin Kempo, para chamar a atenção das pessoas, justamente para que surjam essas perguntas, né? Então, dentro dos projetos sociais, as crianças costumam se atrair muito por esse tipo de coisa, da indumentária que nós usamos nas lutas, em todas as lutas, né? Sim, também no Muay Thai. Então, é para isso que serve, é uma mídia, uma ferramenta de atração mesmo. Né? Legal. Vocês dois vêm do jiu-jitsu, judô, shoryukenpo, capoeira e Muay Thai. Praticavam artes marciais mistas antes desses esportes se mesclarem no atual MMA. Contem a história para nós do Nocaute 3 Sul. Bom, o Nocaute 3 Sul é uma ideia de moradores do bairro Menino Deus, que são nós, né? O Ceci Alexandre, o Marcelo Dourado, que foi campeão do BBB, eu e o nosso grande amigo Luiz Gustavo, cada um dentro da sua arte marcial, né? Então, eu entrei com a capoeira e o boxe, o Gustavo também com o boxe, o Ceci Alexandre com o Shorin de Kempo e o Marcelo Dourado com o judô. Era mistura das artes marciais, né? Só que naquela época era o vale tudo. Então, a gente preparou atletas, o Seisei foi diretor técnico representando o corner do Marcelo Dourado no maior evento da época, que era o Mecha World. O Mecha World passou todos, né? Valide Ismael, Vitor Belfort, grandes atletas que chegaram ao mundo representando, para depois virem ser o Mix Martial Art. E é verdade que tudo começou lá no SET, nos anos 70? Eu cheguei no SET em 1975, né, como atleta de judô, né? Tenho 55 anos, cheguei ali com 6 anos de idade e tive a oportunidade de fazer o primeiro treino com o Seisei Obata, né? Uma referência hoje com 94 anos de idade, né? Que seria o número 2 no Brasil do judô, né? O meu pai foi a referência para mim, que o meu pai foi o demolidor gaúcho no boxe, né? Então, foi conhecido e lutou luta olímpica de 61 a 67, né? Então, isso está dentro dos livros do pugilismo. Nós temos um grande acervo, Marco, isso é bem importante. E a minha luta é que um dia a gente tenha um memorial das artes marciais, né? Eu brigo por isso, porque tem muito, todos os relatos. Qualquer federação saiu de dentro do pugilismo. Então, era o pugilato, o pugilismo, o boxe tomava frente disso, como é nos Estados Unidos. Tu pode ver que hoje o UFC, as grandes lutas,
elas são fiscalizadas pelo boxe nos Estados Unidos. Então, o boxe nunca perdeu hegemonia porque ele vem lá do pugilato. Então, hoje, os alunos novos, eles precisam conhecer. Então, nada melhor que ter um memorial e que fosse no set, né? Mestre Xande, conta do teu projeto social. É muito importante os projetos sociais que transformam não só atletas, mas cidadãos. Certo. Os projetos sociais, assim, hoje o principal nosso, ele funciona dentro do set mesmo, esse é o principal. Então, o nosso projeto social, ele acolhe adultos, juvenis e kids. Evidentemente que a gente tem uma atenção especial para as crianças. Né? Esse é o projeto principal nosso que a FEGAN, a padrinha, assim, toca para frente. Assim. É um projeto social que, assim, eventualmente, muito raramente, se consegue algum tipo de bolsa, né? Algum tipo de apoio público. Mas, basicamente, quem toca somos nós mesmos, os diretores, os professores. Né? Evidentemente que isso requer uma série de requisitos. Né? O principal deles é amor à causa, né? Porque não dá para dizer nem que é um sacerdócio, né, Marco? Porque sacerdócio pressupõe conforto na vida fora da batina, né? Um certo conforto, né? Que é necessário, todos queremos. Né? Então, nós não conseguimos oferecer para os professores isso. Então, a possibilidade é de um estágio mesmo, né? Com muito cuidado, porque não podemos fazer nossas crianças serem, né, massa de experiência. Então, não tem como, então nós temos que ficar supervisionando. Né? Então, esse é o projeto social principal. Temos vários outros assim, que a gente já participou, nós temos uma experiência muito grande, projeto social, já assim, mano a mano, os últimos 15 anos todos são projetos sociais. Né? Então, tanto o mestre Pelé, que para mim é Fernando, né, amigo de infância. Então, Marco, o que eu te diria era isso. Assim, nós temos outros projetos que são muito mais interessantes. Em periferia. Em, né? Periferia são muito mais interessantes. Exatamente. O Belém Novo não existe mais. Ele foi desativado por conta da pandemia. Mas eu tive na dianteira desse projeto aí quase um ano, indo para lá toda sexta-feira. E o projeto social ele é muito interessante, porque assim, às vezes a gente vai com o intuito de ensinar, por exemplo, o intuito lá foi ensinar jiu-jitsu. Eu já era faixa preta de jiu-jitsu, fui lá ensinar jiu-jitsu. As crianças, naquele momento, demonstraram que queriam outra coisa. Elas queriam chorinho de kempô, queriam pancadaria. A gente tem projeto social no Partenon, no Morro da Cruz. Esse foi desativado agora há poucos meses, mas durou um tempo e já está em fase de reativação. Temos projetos sociais de chorinho de kempô na Vila Planetário e no Partenon. Só que o que acontece? Tu chega nos primeiros encontros lá, tu vê que, na realidade, não é a luta que as crianças precisam. Né? Elas precisam de outras coisas mais elementares ainda. Então, vai da gente, da vocação da gente, das noções pedagógicas e psicológicas e inclusivas, de iniciar algum tipo de noções de higiene, noções de cidadania. Essas questões são anteriores. Assim, né? A mídia, na realidade, a luta, na realidade, é uma mídia, né? Para chamar a atenção da criança, para a criança se aproximar e para começar a construir confiança. Né? E é o que a gente sabe fazer, termina, que é o que a gente sabe fazer. Né? Não foi a carreira que a gente optou para lutar, né? Lá nos anos 70 não eram carreiras promissoras, carreiras de lutadores como é hoje, mas a gente sempre amou, sempre gostou muito de lutar, assim, para o prazer mesmo, então sempre se encontrou para, né, para trocar porrada. E, então é o que a gente terminou fazendo por décadas a fio, assim, e é o que a gente acha que pode contribuir melhor assim, para as crianças, que é o papo que a gente estava tendo em off aqui, né, para as crianças realmente serem pessoas melhores, terem discernimento, terem consciência do que está sendo passado, até na escola poder ter um olhar crítico, né? Daquilo que a gente ouve falar do mundo, da história, né? Afro-pindorâmicos, que somos os três aqui, sabemos que a história não é como os livros contam, né? Quem escreveu o livro não foram descendentes, nem foram afro-pindorâmicos que escreveram esses livros, hoje já temos, felizmente, né? Então, a gente procura passar para as crianças também isso, assim, né? E principalmente essa questão assim, de se politizar, né? Essas questões são primordiais. E depois a gente vai usando a luta para, eventualmente, se quiser ter uma carreira de lutador, né, que hoje é boa, hoje paga bem, quem quiser dar um tipo de apoio, é bem-vindo. Né? Qual é o apoio que a gente tem do Estado hoje? Basicamente, o mobiliário, né? A estrutura que é nossa mesmo. Né? O Estado deve cuidar para nós assim, né, e disponibilizar aquilo para nós. Né? Como me disse uma vez um procurador de Estado em uma reunião que nós estávamos tendo, assim, o SET dá uma despesa de R$70 mil. Aí eu devolvi a pergunta e disse, puxa vida, salário de dois procuradores como tu, assim, ou seja, nada, né, porque não é uma despesa, é um investimento, né, para milhares de pessoas que acessam aquilo, todos os serviços, a pista e tudo. O SET, Marco, nunca teve tão bom como está hoje, certo? E não é o Estado, são os diretores. Né, faço essa ode aqui ao Fernando, ao mestre Pelé, porque eu conheço assim, a participação dele quando ele está ali, até por nós sermos crias, a gente sabe o que o SET precisa. Anteriormente, a gente também sempre esteve envolvido em projeto social e somos filhos também de projetos sociais. Também é importante falar quando a gente fala em projeto social. Assim.
Eu também sou cria do SET, assim, desde sempre, né, frequentei lá. Minha família toda tem uma relação orgânica com o SET. Meu pai foi presidente de associação dos amigos, meu irmão foi recordista mundial também no 100 metros rasos. O meu outro irmão também foi judoca, né, somos três. Minha mãe também fez ginástica a vida inteira. Eu e minha esposa fizemos yoga também ali, fora o lecionar e fora... Né, então, a gente tem uma relação... As famílias também, os filhos também do mestre Pelé também frequentam, são nossos alunos, alunos de outras modalidades. O SET hoje, ele é, na realidade, o berço dos projetos sociais, independentemente de haver ou não algum tipo de auxílio e de haver ou não algum tipo de cobrança, né, de contraprestação, de ajuda para o professor poder custear. Né, porque, às vezes, tem um valor que é social de uma espécie de mensalidade. Né, que, nesse último edital, está autorizado isso. E os projetos sociais estão todos ali e tem espaço para muita coisa. É importante que se diga assim, ó, algumas pessoas dizem que o SET é subutilizado. Ele não é subutilizado, ele é superutilizado. Só que, dicotomicamente, ele pode ainda ser muito mais utilizado ainda, porque até curso de Cinco Maria cabe ali, certo? Né? Curso de dança primitiva, dança ancestral, por que não? Tem encontro de danças ali, meditação, poderia ter esse tipo de coisa, né? E não ser só atividade necessariamente desportiva. Né? Então, é assim, o projeto social a gente tem muitos, nós temos hoje aí uma dúzia, aí, pelo menos uns 7 ou 8 estão andando, estão funcionando, e a gente se vira como pode, né? Vai arrecadando kimono, dogi, vai doando, chega junto lá, a presença do faixa preta é importante, leva lanche, vai conversando, é o tipo de coisa que a gente pode fazer, e procura eventualmente pleitear também alguma bolsa. Né? Também envolve um investimento nisso, né, para as pessoas construírem um projeto para nós aprovável. Né? A gente sabe também que foi o caso do edital do Estado aqui, fica aí essa minha... Eu não tenho nenhum tipo de impedimento na minha fala, então posso falar. A gente sabe que esse último edital do governo do Estado aí foi um edital que, inclusive, os vencedores para gerenciar os espaços dos ginásios foi bem política a escolha, né? Não foi por competência, não foi por análise técnica, análise de competência, de quantidade de alunos que estavam acessando o serviço. Deveriam ter sido usados outros requisitos, e foi político. Né? Então, assim, essas coisas que a gente diz assim, pode até não ajudar o Estado ou qualquer entidade, mas não atrapalha, né? Não cria problema para nós, que a gente faz um trabalho bem feito, e somos nós que fazemos esse trabalho para o Estado e para a comunidade, os professores. Tá? Então, isso é importante. Gente, agora nós vamos para um rápido intervalo e já voltamos com mais artes marciais mescladas. Estamos de volta com o TVA Esportes este sábado e agora nós vamos saber as histórias dessas medalhas. Por favor, quem começa contando? Pelé, contigo? Bom, Marco, falar dessa medalha, né? World Champion, eu vou reportar a 2018, quando eu tive a oportunidade de ir com um aluno para os Estados Unidos, Los Angeles, e a gente faz parte da Sporting Jiu-Jitsu International Federation. É uma associação mundial, né, que ela também tem no Brasil, a Confederação, e a Federação também no Rio Grande do Sul. Isso nos levou e abriu, né, abriu as portas para nós, nos recebeu muito bem nos Estados Unidos, onde eu me tornei campeão mundial e vice-campeão mundial sem kimono. Né? E, através disso, a nossa associação, a FEGAN, na qual eu fui presidente fundador, hoje até ressaltar o Luiz Gustavo Sayão Lobato, o Giba, que é o presidente, e o Ceci Alexandre, o diretor técnico, a gente viu a oportunidade de dar a chance de nossos alunos estarem disputando um título tão importante, né? E que foi o que aconteceu ano passado. A gente não conseguiu recurso. Eu peguei, alugamos um carro e fomos ao Rio de Janeiro com 5 atletas. Um dos atletas apenas com 2 meses, com deficiência auditiva, com 2 meses de luta, foi o que deu o espetáculo. Né? Na categoria adulta, que é a mais difícil, que tem muitos combatentes, ele veio se tornar campeão mundial, o Ceci também. Em respeito à nossa irmandade, a gente ia fazer a semifinal junto, e a gente abriu mão disso, em respeito a que a gente fala, a armadura, e ao respeito aos samurais. E o Ceci ficou com o terceiro lugar, e eu fiquei como vice-campeão mundial absoluto. Né? A gente disputou também a categoria. Então, isso mostra ao Rio Grande do Sul que não desistam dos sonhos aos atletas, que invistam, né, os professores, dê oportunidades
E nossos empresários, né, vejam a importância que é, porque através desses títulos a gente consegue manter o nosso projeto. E hoje, ressaltando o nosso projeto Pai e Filho, que é com espectro autista, onde o pai e o filho treinam hoje no SET, gratuitamente, e a gente desenvolvendo, porque a gente não faz distinção. E o que é mais lindo, a criança que tem o nível 1, o nível 2 de espectro autista, ela se sente livre dentro do espaço dela, né? Fazendo a parte lúdica, pedagógica, e, em especial, aprendendo a disciplina. Isso que é o mais importante e nos traz muitos valores, que é dentro do tatame. O que ele busca, que muitas vezes a criança não tem em casa, inclusive não tem alimentação. E, desde quando ela chega, a gente nota isso. A falta da água, a falta de um alimento, de uma fruta, e a gente procura estar sempre, dentro desse contexto, suprir essas necessidades. Pois é, eu ia chegar nesse ponto, é que eu mostrei as medalhas aqui, que são lindas. A medalha é o final, mas tudo que passou aquele atleta até chegar ao ponto de conquistar essa medalha, é difícil. Às vezes não tem água, às vezes não tem uma fruta, não tem uma coisa, um alimento, uma vida, às vezes trabalha, às vezes estuda, né? Treina, chega em casa às 3 da manhã, como as histórias que eu sei, que aí chega às 3 e sai às 5. Exatamente, Marco. Não tem alimento, não tem kimono, né? Muitas vezes fica com vergonha que vem do serviço, passou o dia inteiro trabalhando, o jovem passou na escola, ele não almoçou, que teve um período que muitas escolas aí não estavam dando o alimento que a gente diz com os nutrientes necessários, né? Vamos dizer assim. Então, a gente notava isso. Então, a gente sempre procurava ter frutas, especialmente a banana, a água. O CC, ele cuida de um banco de kimonos, onde pessoas doam kimonos, né? A gente faz a filtragem do kimonos e empresta os kimonos para os jovens, kids, juvenil e muitas vezes adulto, né? A gente tem trabalhadores que chegam lá, que, como a gente não cobra, a primeira pergunta é: quanto eu pago? Não, é gratuito, né? Só que aqui tu tem que seguir, não pode ter 3 faltas consecutivas, a gente respeita, né? A educação, de cumprimentar, tem todo, né? Como diz a filosofia de trabalho, em especial a disciplina. Mas a gente se preocupa muito de que forma. E eu, como diretor do SET, vejo que o SET, sendo essa referência, ele realmente pode vir se tornar um centro de excelência, não só apenas de artes marciais, porque o nome é Secretaria de Esporte e Lazer. Então, a gente tem esporte, mas também tem um lazer. Eu fiquei muito contente que, no sábado esse que passou, a gente teve grandes eventos. A Copa Futuro Suave, que ela foram 140 atletas de 6 anos a 14, que ganharam um kimono, ganharam uma camiseta, e são de projetos sociais. A Copa é exclusiva para projetos sociais. É a 3ª edição dessa Copa. Ela é realizada 2 edições no SET e uma lá no Sarandi, devido às enchentes, né? Foi feito lá, onde muitas crianças receberam cobertor, receberam cesta básica, famílias atingidas pelas enchentes. Então, eu vejo, tem condições, e eu tenho certeza que o Estado, eu tenho certeza através do SET, eu tenho certeza através do secretário, que o SET realmente vai se tornar uma referência. O SET é quase uma vila olímpica. Não. Exatamente. Porque aborda tudo. No sábado a gente teve 2.400 pessoas, eu fiquei muito feliz, né? A gente teve uma projeção pós-abrigo solidário de 100 pessoas, 150, 200, 300. E tu recebia 2.000 e poucas pessoas lá, com Copa Futura Suave, com 140 atletas, mais pai e mãe. Copa de Ginástica, com 400 atletas, mais pai e mãe. E ainda a gente teve pista atlética e a festa da Escola Mané Garrincha, que ela fica dentro do complexo do SET, né? Ela faz parte, também com 370 crianças de turno integral. Então, foi uma festa, né, para as crianças. Mestre Alexandre, a Federação Gaúcha de Artes Marciais tem uma equipe competitiva com vários destaques. Como funciona a infraestrutura e viagens, logística, tudo? E como é com as crianças? Como é que chega lá a idade mínima? A idade mínima é 6 anos. A gente pede assim que não seja antes disso, né? Eventualmente abre alguma exceção, dependendo da situação, do perfil da criança. Para nós não existe assim distinção sob o ponto de vista de necessidade especial. A gente tem a aula dos kids, que é das 18h30 às 19h30, na segunda e quarta. E o treino dos adultos é em seguida, é das 19h30 às 20h30, segunda a quarta, e na sexta-feira a gente trabalha sem pano.
Essa é a parte de jiu-jitsu, né? Então, tem o Shorin de Kenpo também, terça e quinta, 19h30 também. Esse é mais voltado para adultos, as crianças não vão muito lá para projeto social. O projeto social que a gente leva o Kenpo é nas periferias mesmo, né? Eles preferem treinar lá assim porque foi o que a realidade nos mostrou. A estrutura que a FEGAN tem lá, qual é? É um tatame grande, uma sala boa, bem confortável. Nós mesmos providenciamos a limpeza, até porque faz parte da formação mesmo. Como a gente usa muito códigos, que apesar de não serem necessariamente brasileiros, esses que a gente usa, mas temos também códigos brasileiros de conduta, que são, por exemplo, da capoeira, né, que é da onde o mestre Pelé é egresso, né? Então, tem muita coisa, muito conhecimento ancestral, muita tradição oral, né, que vem, e o mestre traz isso tudo para a gente também. Assim, todos nós somos brasileiros e saber. Então, assim, a FEGAN, ela procura celebrar esse tipo de coisa, assim, mostrar que aquilo que é importado pode ser interessante para o Brasil, mas que hoje nós somos referências, assim, tanto em capoeira, que é uma arte marcial, que é uma luta, que é cultura, que leva o nome do Brasil para o mundo inteiro, está lá, isso já é inexorável. Né? Quanto também o jiu-jitsu. Esse BJJ, esse Brazilian Jiu-Jitsu de competição, que é um jiu-jitsu eminentemente brasileiro, também leva a cultura nossa, leva a brasilidade para o mundo inteiro. Né? Então, não vamos agora, né, entrar muito em questão doutrinária e histórica, assim, mas é importante pesquisar, ver como é que esse jiu-jitsu brasileiro foi criado. Foi criado para os brasileiros, foi mantido para os brasileiros realmente. Né? Então, eles criaram esse jiu-jitsu porque, justamente por uma subversão, por uma corrupção. Né? Os japoneses queriam seguir numa outra linha e eles quiseram manter o jiu-jitsu da forma que aprenderam. Estou falando de Hélio Gracie e de Carlos Gracie, basicamente desses dois. A nossa linhagem de jiu-jitsu é uma outra linhagem, que trabalha com mais periferia também. No Rio de Janeiro, basicamente, foi assim que começou, lá na década de... Mesmo na década de 20, 30, 40. Mas, assim, hoje a estrutura da FEGAN está no SET. Né? Então, assim, a FEGAN hoje, né, utiliza todos os espaços do SET. E o SET proporciona tudo que a FEGAN precisa, sob o ponto de vista estrutural. Né? Ali de tatame, ali mesmo, ali de sala de administração que nós temos. Logística para a equipe viajar é tudo por nossa conta. O atleta termina pagando, a gente pede, faz algum tipo de ação beneficente, né? Mas é por nossa conta, não temos nenhum tipo de incentivo, de estímulo. Não é o nosso foco. E algum deles já almeja uma carreira olímpica, por exemplo? Alguns, sim. Alguns, sim, tem os destaques que não se dão conta do talento. A gente tem esse olhar... Sim. Pouco treinado aí nessas décadas, aí a gente já enxerga também, procura dar um suporte, está perto. Né? Alguns que têm talento desprezam. Né? A gente sempre diz assim, em qualquer modalidade esportiva, né? O querer, o esforço, ele supera o talento. Supera. O talento ele não é por si só inexorável, assim, e ele tem uma limitação. Assim, e sem muita dificuldade, o esforço supera o talento. Tem alguns que são muito esforçados, mas, infelizmente, é uma minoria. O nosso país não é um país que tem uma tradição realmente assim... A população mesmo se empenhar. Por mais que tenhamos muitos talentos, né, não somos assim um Cazaquistão que forja lá, um leste europeu que forja lutadores de wrestling, ou os Estados Unidos também. Não somos o Japão, né, que forja lutadores de judô, assim, às dezenas. Assim. Por quê? Porque o que falta para ter capoeira? Não vou nem falar em jiu-jitsu, porque, de novo, hoje o jiu-jitsu tomou um lugar... Na minha concepção, até socioantropológica, é o mesmo tamanho da capoeira. O que falta para ter capoeira como uma disciplina obrigatória? Né? O que falta? Por que demorou tanto tempo, né? 100 anos, para ter a, né, história, né, da escravidão, a história da colonização, como foi a colonização, né, a tomada do Brasil? Por que demora tanto, assim, quer dizer? Então, assim, é difícil, né? Então, as crianças também não têm muito esse apego, assim, da forma que deveriam, que nós gostaríamos que tivesse. Então, hoje eles têm outras atrações, eles têm o celular, eles têm o mundo na mão. Nós não tínhamos, para nós, sim, ir para a academia trocar porrada, era tipo, a única diversão que nós tínhamos era essa. E, eventualmente, iam para a rua também, para ver se funcionava, né? Então, não orientamos as nossas crianças a fazerem isso, mas era a nossa diversão. Né? Antigamente, isso. Agora, é coisa, hoje é diferente. Né? Vamos deixar isso aí na linha da mentira, assim, dos contos, tá? Na anedota. Então, é assim, então a estrutura é essa aí. A gente tem alguns atletas que vão, a gente oportuniza, que nem agora o mestre falou, alugamos um carro em dezembro e levamos 3 atletas nossos, todos voltamos com medalha de lá do Rio, né, nas nossas categorias e tal. E, então, assim, essas medalhas, assim, elas são até muito mais importantes, assim, eu diria, do que para os entes públicos. São importantes para os nossos atletas verem que dá para conquistar, dá para continuar fazendo uma carreira, né? Especialmente essas que são do jiu-jitsu, que é um esporte muito inclusivo, porque ele tem para qualquer categoria de idade, de peso, tu luta. Né? Então, dificilmente, se tu te treinar, tu não vai te destacar no jiu-jitsu.
Né? Eu comecei a treinar jiu-jitsu faz 12 anos, com pano mesmo. Sempre fui sparring no chão dos meus, né, lá nos primórdios do Vale Tudo lá. Vamos falar disso aí, de certo. É, na Nocaute Tressul, a gente fazia essa troca. Então, eu sempre fui sparring já nesses 40 anos, assim. Mas com pano mesmo, comecei a treinar pano com o mestre Pelé, inclusive. Quer dizer, e a gente também tem essa prerrogativa. Dentro do set, nós que somos amigos antigos, a gente convive com deuses. São ídolos nossos amigos. E é recíproco. O olhar do Fernando, eu sei que para mim também é de idolatria, né? Então, e o meu para ele também. Né? Então, assim, é como estar num templo, né? Treinando e convivendo com Deus, assim. Então é uma situação realmente maravilhosa, assim, né? Parece poesia, mas não é. É a vida mesmo. Gente, eu tive o prazer de conversar aqui com Sensei Xandes, Sensei Pelé, que mais que só professores de artes marciais são preocupados com o cidadão, com o próximo, através do esporte. E isso, eu acho que é a coisa mais bonita que existe. Deixo você dar uma mensagem dos projetos e convidar o pessoal para conhecer os projetos de vocês. Bom, Marco, a gratidão e a honra de estar aqui é nossa, né? Eu acho que é muito importante agradecer a TVE e o esporte, a você pelo convite, porque sempre que a gente tiver um pequeno espaço dentro da mídia poder divulgar o esporte, eu acho que a gente consegue atingir muitas casas, muitos jovens, muitas famílias, e através disso a gente também está resgatando mais atletas. O Centro Estadual de Treinamento Esportivo 7 está aberto para famílias, muitas modalidades, né, de artes marciais e esportes, gratuito, tanto a ginástica, como o kickbox, como o judô, como o boxe olímpico, como o jiu-jitsu inclusivo, o judô inclusivo. E nós temos também um programa da PABB, que é para síndrome de Down, deficiência intelectual, dentro dessas classes, né, que faz um trabalho na segunda, terça, quarta e quinta-feira, no SET. Mestre Xande. Isso aí, reitero as palavras, então, do mestre Pelé. Estão convidados a conhecer lá, até para conhecer depois outros projetos, né, a partir do SET. Esse é um aparelho que é nosso, é da comunidade. A comunidade tem que ir lá usar, tem que estimular que a população utilize esse espaço, que esse espaço é nosso, é da população. Boa tarde, muito obrigado pelo espaço. O programa de hoje vai ficando por aqui e nós voltamos no próximo sábado. Um ótimo final de semana a todos e até lá.